Subiu para 20 o número de mortos por causa das tempestades na capital das Filipinas. 9 deles eram da mesma família. As chuvas que atingem Manila há pelo menos 3 dias já afetaram mais de 1 milhão de pessoas. Entre 60% e 80% da cidade está praticamente debaixo d'água. Os dilúvios perderam intensidade na noite de terça-feira, mas as autoridades alertaram que o mau tempo na região vai continuar. As chamadas chuvas de monções, que acontecem durante o verão e o outono no hemisfério norte, ganharam força nas Filipinas depois da passagem de um tufão. As mortes em todo o arquipélago chegam a 73.